Ai de mim, ai de mim, que dou provocações. Tinham que vir uns gregos falar esse nome, tinha que vir Medeia, tinha que vir... Os gregos é que tem que falar provocações, porque o brasileiro fala provocações. Meu Deus do céu, então tudo bem, os gregos não estão aqui, eu vou ter que falar provocações. 13 anos caminhando no incerto. E idolatrando a dúvida. Agora ano 14. Esse programa pode não ser uma janela aberta para o mundo, mas é certamente um periscópio sobre o oceano do social. Provocações. E vejam só o que escreveu certa vez um crítico de arte do Estadão sobre o nosso convidado de hoje. Há no Brasil um caso exemplar de artista talentoso cuja obra tende a ser ofuscada pelas suas atitudes ultrajantes e sua necessidade de aparecer a qualquer preço, inclusive a do ridículo. É comum vê-lo sacrificar a qualidade de seu trabalho em benefício da coluna social e da notícia. Apesar da virulência do texto, o crítico que escreveu isso, João Cândido Galvão, já falecido, reconheceu, já no título da matéria, a competência de seu Superman de galeria. Vamos deixar que esse mesmo super-homem fale de si, da arte, das pessoas e das coisas, porque ele pode falar o que ele quiser. Ele é Ewald Granato. Ewald Granato, você foi ou continua sendo tudo isso que apareceu na crítica? Tem uma frase muito boa do nosso amigo Aguilar, que ele diz assim: eu já fui, hoje não sei e amanhã não existe. Eu acho isso genial, muito interessante e que conduz um pouco. O João Galvão, que foi inclusive um dos curadores da Bienal, do qual me convidou para ter uma sala especial, ele, nessa época que nós vivíamos em São Paulo, realmente eu estava atravessando uma fase muito normal que se faz hoje de fazer performance. E performance naquela época em São Paulo, você vê como é que são os tempos. Performance, atividades bem diferenciadas, eram consideradas marketing, loucura. O que hoje, na verdade, é o que mais fazem os artistas e os galeristas, então aparecem muito mais até do que os estão artistas. parando de fazer. O que eu fazia na época é pinto perto do que fazem hoje para aparecer, tal e tal. Então é uma coisa que é natural no processo desse meio espalhafatoso que é a arte, né? Que é o meio da... Granato, dizem nos anos 80 que você era uma espécie de Andy Warhol tropical. Comente. Eu não sei, o Andy Warhol, talvez a palavra Andy Warhol seja como se fosse irreverente, porque eu tive algumas performances bem marcantes na época que eu chamava de meu nome é My Name is Not Andy Warhol, que era uma atitude de pintar o cabelo de amarelo, com tinta, tomar suco. Isso eu fiz na rua, fazendo um filme, até para a TV Cultura, com Valtinho Silveira, que Tadeu é maravilhoso. eu Tadeu Django. Fizemos também na Pinacoteca, onde hoje é o Hall, que era um espaço vazio, e fizemos My Name is Not Andy Warhol. E naquela época, essa arte, instalação e performance, ninguém sabia, ninguém conhecia, não tinha, não existia muito. Então, eles, acho que foi o primeiro título que ele deu, foi o Andy Warhol. Mas acho que ele quis falar da irreverência, porque eu nunca tive muita coisa a ver com o Andy Warhol. Mas fiz essa performance. As tuas primeiras influências na vida vieram do cubismo. Você virou um dadaísta, foi? Bom, o cubismo em si, porque eu fiz Belas Artes. Belas Artes a Belas Artes do Rio tinha toda a cadência que você aprendeu, o desenho clássico, a arte decorativa,
todo o processo de uma escola, história da arte e tal. E nessa época, o desenvolvimento, apesar de eu estar estudando todos os desenvolvimentos da arte, o cubismo era o que mais me fascinava. E dadaísmo foi o processo que aconteceu no Brasil nessa época que eu estava estudando na Belas Artes. Não existia aqui no Brasil. Então nós, o grupinho da época, que começamos a fazer... Os dadaístas. Os dadaístas, que esse grupo, cada um seguiu o seu caminho. Uns continuaram a vida inteira por esse processo, fazendo... E esse processo meu foi sendo passado, foi sendo andado, eu não fiquei muito parando, né? E o dadaísmo, a arte conceitual, que hoje em dia é a coisa que mais se vende, foi uma coisa que passou na minha vida, existe um pouco, a gente tem um pouco disso, mas não é uma coisa que eu me estimule muito mais, acho um pouco popular demais para o meu gosto.1968, surrealismo na dança espírita. O que foi isso? Bom, isso era nessa época, nesse fim de época, nesse fim de década, nós estávamos vivendo muito isso, era muito comum ter danças surrealistas e o espiritismo estava muito em voga. Era a época do nascimento do hipismo, que eu tive um casamento hippie, que foi o maior performance dos anos 70. Teve 10 mil pessoas com várias bandas de rock. Então tinha muito processo daquela época de Allan Kardec. Era uma loucura, misturava-se o espiritualismo com toda aquela jogada do hipismo, era uma coisa muito ligada a isso. E tinha várias. E foi uma das primeiras performances que eu fiz sobre esse processo de transformações que, na verdade, hoje em dia levam muito a sério, mas para nós, na verdade, era uma coisa muito banal, porque no carnaval, antigamente, toda a cidade tinha... Você se vestia de mulher no carnaval, fazia fantasias e etc. Não é uma coisa tão... É quando essas coisas todas vieram para a museologia e para as galerias e para a elite, eles acharam que isso é coisa nova. Mas não é, isso é uma coisa popular, comum, normal em qualquer situação, qualquer sociedade do Brasil. Quem viveu nos anos 60 sabe disso. Um breve currículo seu diz que você se mantém até hoje na vanguarda questionando as vanguardas. Já não morreram todas? Eu acho que... Eu questiono a vanguarda porque a vanguarda foi um pouco desarmada. Porque o mercado da arte ficou uma lambança muito grande. Os artistas hoje estão muito mais ligados a dinheiro, né? Falam mais de dinheiro do que arte. E a arte teve... Não se pode falar muito mais hoje em dia qualquer coisa, porque logo te chama de reacionário, porque tem os bobocas de plantão, como na época tinha os plantonistas, hoje continua tendo todo mundo de plantão. Mas ficou um ambiente de largada traça e a arte contemporânea, assim dito, ficou tomando conta e veio uma história de mercado e de... E que a vanguarda, que eu digo, assim, que nós falamos, a vanguarda, virou uma coisa, sabe, assim, o artista, muitos artistas falam mal do governo, não aceitam, mas faz o próprio trabalho que ele diz com apoio do Ministério. Então, eu acho um pouco confuso. Mas eu continuo mesmo questionando um pouco a vanguarda, acho isso normal, apesar de achar o meio insuportável de arte. Ewald Granato, o introdutor da performance no Brasil, como e onde foi? As primeiras performances que eu fiz em São Paulo, mais profissionalmente, quer dizer, profissionalmente que eu digo já dentro de um comportamento mais ambicioso, foi no ABC.
porque aí já foi no teatro, já questionando o processo, porque eu não queria fazer a performance como se fosse teatro, porque não era teatro. E também não queria fazer a performance como função de museu, porque não me interessava a função do museu. Então, foi as primeiras performances foi no Rio, algumas na Manchete. E essa foi assim que eu digo, já com o público, ao vivo, foi no Teatro ABC lá do... E que foi muito interessante, que eu fiz várias... E eu achava que as performances tinham que durar pouco e sumir no espaço. Era essa a preocupação que muita gente falava. Mas depois de tanta performance, você editou em Paris um cartão anti-performance. Por quê? Arrependimento precoce? Quando eu vi a performance do Joseph Beuys com o Lobo nos Estados Unidos e embalado, eu achei que aquele momento, a performance com a qual eu me envolvia e queria fazer naquela época, para mim tinha decidido, era fim. Eu não estava mais interessado. E foi um erro não meu em si, mas um erro de pensar. Assim que eu comecei a tratar a performance mais. E hoje em dia, é o que mais se faz é a performance, entendeu? Mas eu acho que foi bom, porque eu introduzi... Estão parando de fazer, hein? Graças a Deus. Não sei se estão parando, estão fazendo performance mais fantasiótica, porque o que eles fazem de criação de produto, eu acho que hoje virou uma coisa, uma lata de sardinha. Estão produzindo performance à torta direita, porque isso vende muito atualmente. Agora, dizem que certa vez você conquistou o Japão. Nenhuma resistência dos críticos locais? Não, isso eu achei que o Japão foi um trabalho que eu admirei, porque foi o seguinte, foi a primeira Trienal do Japão. A Trienal foi um projeto do governo japonês de fazer uma colocação diante do mundo das artes e convocou a todos os profissionais para que enviassem trabalhos grandes para um concurso de Trienal. E eu ganhei o prêmio. Então, quer dizer, fui escolhido entre 1000 artistas, sei lá, foi uma coisa interessante. Ivo Granato, qual foi a maior transgressão que você praticou na vida? Depende do que quer dizer transgressão. O que eu acho que foi muito importante e foi um trabalho no municipal, uma certa vez, que foi poesia e arte, e que eu acho que eu fui preso 3 vezes por usar máscara que não podia usar máscara. Isso falando do aspecto arte. E depois tinha uma hora que ia ter que terminar o horário para fechar o teatro, e eu combinei com os poetas não queriam que terminasse aquele horário, então eles falaram, então você entra no palco e faz tudo o que você tem que fazer, porque aí nós falamos em outro microfone. E aí eu entrei no palco e começou uma confusão bem grande, todos os poetas começaram a falar e todos queriam se expressar, provavelmente, alguns chateados porque eu estava atrapalhando uma parte e outros felizes porque eu abri para todo mundo o jogo. Aí o Vanô, na época que cuidava do municipal, mandou fechar o palco, aí o público entrou, eu desci do palco, o poeta entrava, então houve uma confusão no Teatro Municipal extraordinária. O Vanô era contra? O Vanô não era contra, ele estava cumprindo a sessão, tinha que fechar o teatro. Mas houve uns atrasos em coisas de teatro, você conhece bem, e ficaram vários poetas sem se expressar e era o último dia. Como estão as artes no Brasil? Eu acho uma porcaria, entendeu? Está cafona, terrível. Um mercado todo mentiroso, confuso, e os artistas, de maneira geral, em situações muito complicadas, principalmente os mais velhos, que são artistas importantes. Acabou de morrer o nosso
Marcelo Grasman, sem nenhum tanto reconhecimento, Fausto de Arape. Então, está havendo uma... Fausto de Arape, quer dizer, uma coisa, eu diria assim, nojenta, insuportável, e um meia dúzia de bacanas trabalhando com dinheiro de governo, com dinheiro de incentivo, utilizando a feira de arte, tem feira para tudo quanto é lado, a mídia ajuda bastante. Granato, você se considera um mestre? Sei em que eu posso. Eu acho que eu dei muita contribuição na... Quem é mestre no Brasil? A mestre tem vários. O Aguilar é um mestre, o Tosi é um mestre. Temos muitos mestres. Parou aí, tudo bem. Sou de uma época em que todo artista tinha que ter posição política. A tua qual era? A minha qual era? Sempre fui de esquerda. Mas hoje eu não sou tão... Eu não sei o que virou a esquerda, nem o que virou a direita. Eu acho que existe hoje muita confusão na política. Muita gente só faz uma relação de dinheiro. Mas eu era da época esquerda. O socialismo dialético era um outro conceito de cultura. Hoje eu não sei mais dizer o que seria uma posição política. A minha posição política é contra a corrupção e essa sacanagem que fazem com jovens pobres, as merendas, roubo de merenda, roubo disso em troca de helicópteros. Você sabe que ninguém fala isso que você está falando, né? Ninguém fala isso. Bom, olha, os jovens de hoje não têm mais de pensar nessas coisas. Não, eu acho que, pelo menos no meio da arte, ninguém pensa nisso. Eles só pensam eu vejo muita ideia revolucionária de arte, de levar coisas grandes para dentro de museu, ou revolucionar um lugar para nada por nada. Mas você acha que a nossa geração era mais criativa? Ah, muito mais. Não dizendo que os artistas de hoje não são bons, são muito interessantes, mas o mundo ficou muito mais interessante. Mas não evoluiu nada. A moda me fascina. Qual delas? A moda me fascina, a moda das mulheres mesmo, que é a mais fascinante. O que foi a Zebelina e o que ela tem a ver com isso? A Zebelina era um casaco de pele que era a maior ambição das mulheres da época. A minha mulher sempre quis ter uma Zebelina, que eu acho até que teve. Na época a gente morava em Munique. Eu acho que eu me lembro que a Zebelina era um casaco de vison lindo, que chamava-se Zebelina. Você ficou rico com isso ou já era? Não, eu não digo, eu vivo bem, vivo do meu trabalho, numa boa, trabalhando, mas preciso trabalhar para viver. O que você está fazendo hoje? Hoje eu faço pintura, gravura e cuido de neta, de filho. Que maravilha. E o que eu dou valor mais é cuidar da neta, dos netos, mas tenho pintado bastante, trabalhado bastante. Mas eu acho, e ando muito pouco no meio da arte, vou devagar. Foi a pintura ou a moda que lhe curou os males da alma? A pintura é um excelente curador de alma, talvez de todos os elementos que eu, na minha vida, que eu aprendi, que me deixa bem tranquilo, é a pintura. Realmente a pintura tem emoção, tem gesto, é culta, forte, excelente e realmente inteligente. Então, fale quais são os seus males da alma. Meus males da alma são os problemas da vida que a gente acarreta. Esses são os males. A convocação da idade, o tempo passante, a perda de amigos, de pessoas, a pobreza, esse me deixa... As pessoas morrem. As pessoas morrem, isso me dá uma tristeza real. Quem maior mal fez ao mundo? A arte, a ciência, o poder, a religião ou os bancos? Antigamente era a religião, mas agora quem faz
mal mesmo é o banco, a ganância, né? É, o dinheiro eu acho que faz muito mal, porque é muito triste você ouvir e ver essas ideias maravilhosas, que está todo mundo lindo, e essa quantidade de gente passando fome e meia dúzia vivendo nada babescamente. Eu acho que isso me deixa um pouco triste. Granato, você é religioso? Não muito. Eu costumava me dizer que eu era um materialista dialético. Nos anos 60, 70 e 80. Hoje eu acho que eu sou um cara materialista. Eu tenho uma ligação profunda com a vida, com a relação, mas tenho esse defeito da alma, de piedade, de amor ao ser humano. Então, como você gostaria de morrer? Tranquilo. Aquele negócio assim, no hospital, não, né? De preferência, não. Eu preferia uma morte assim... Granato... E se ao morrer você descobrir que há lá em cima apenas um imenso e silencioso nada? Eu muitas vezes falo, até para a Laís, e digo que eu tenho uma curiosidade muito grande com a morte, porque como se tudo isso aqui eu ganhei, eu não sei de onde vim, alguma coisa deve ter melhor que isso. Havendo reencarnação, onde e como você gostaria de voltar? Voltar para a Terra aqui é meio complicado. Eu já viajei bastante, eu acho que eu estou preferindo outro lugar. Dá para escolher outro lugar? Marte. Claro. Então eu vou para Marte. Lá provavelmente a metafísica vai te incomodar. Vai me incomodar. A vida é um mistério. A vida é uma coisa muito boa para se viver. Granato, o que é a vida? O que, que eu diria? Que eu... Seria que é uma jornada? Eu acho que é uma jornada. É uma viagem, uma pequena viagem rápida, hein? Eu pensei que ela ia ser demorada, mas eu estou sentindo que ela é muito rápida. O que é a vida? É uma jornada. Tá bom, então dá aqui um abraço, que a única coisa falsa desse programa é um abraço. É um abraço. Agora você olha lá, ele fotografa, só sairá no jornal se você morrer. Morrer. Ah. Aquilo que foi não pode mais deixar de ter sido, passou a existir, tornou-se então mais um fato para a eternidade, profundamente obscuro e misterioso, indefinível como a vida. Tá.